Beleza, Bel. Vamos voltar pro Vietnã. A primeira vez que o Pershing apareceu no radar foi no final de janeiro de 68. Era uma força-tarefa conjunta CIA-SOG inserida no 3º Regimento de Fuzileiros perto de Danang. A SOG estava lá para rastrear atividade soviética. Diziam que tinham agentes russos na região. O Pershing não tinha presença confirmada no Vietnã. Aquilo mudou em Danang. De algum jeito, o Pershing sabia da Operação Fracture Jaw. Fracture Jaw? Aquela com certeza não foi bem. Saímos de Camp Haskins. Eu nunca vou esquecer aquela merda. Ótimo. Queremos essas memórias. Nenhum detalhe é pequeno demais. Um rosto, um nome. Qualquer coisa que leve ao Perseus. Isso aí tá parecendo uma agulha no palheiro. Num campo de palheiros. Talvez essa agulha tá em algum lugar. Lembra, a gente tem trabalho a fazer. Fracture Jaw? Aquela com certeza não foi bem. Bel, hora de acordar. Chegou a hora. Ainda tá comigo, Bel? Vamos, Bel. A gente tem coisa pra fazer. Boas-vindas a mais um dia na vida de Camp Haskins. Nosso pequeno oásis no meio dessa merda esquecida por Deus. Ei, Butcher! Como tá o braço? Ainda dói pra caralho, mas ao menos dá pra mexer. Ei, Sims, você sabe que ler essa merda vai te deixar cego, né? Sim. É por isso que eu quero tudo aqui. Bel, você tá com Sims. Vocês costumam trazer o melhor um do outro. A gente tem uma nova tarefa. A BOA-4 Ripcord tá mantendo um recurso vital que o Charlie quer muito. De que tipo de recurso a gente tá falando? O tipo que você não pergunta. Ripcord vem sofrendo de um recurso e dá o fora. Relaxa! A gente tem suporte aéreo de combate para essa missão. Vai ser facinho, facinho. Headset ligado. Pássaros, confirmar prontidão. Badger 9-1 pronto para ir. Badger 9-2 pronto para ir. Badger 9-3 pronto para ir. Todos os pássaros, vamos, vamos, vamos. Acelerar e decolar. Todos os pássaros no ar. Estão todos confortáveis? Ah, qual é, Adler? Por que eu sinto que você está prestes a me dar más notícias? Porque você é um cara esperto, Sims. Mas as notícias não são ruins. Elas podem até ser muito boas. O recurso em Ripcord vai ter que esperar um pouco. A gente está se separando da armada, fazendo um desvio. E isso é bom por quê? Uma fonte informou a gente que pode ter um alvo importante na área. Um operador russo chamado Pershing. Ah, merda! Gosto do entusiasmo, Sims. Se a nossa fonte estiver certa, a gente pode estar olhando para uma mina de ouro de inteligência. A primeira vez que o Pershing apareceu no radar. Aproximando da vila agora. Entendido. Movendo para estabelecer uma CA. RPG!
Chapo 2, fogo neles! Na torre do sino, Bel. É você e eu, Bel. Vamos nessa. Você tem certeza? Não é como se as ruas estivessem vazias. A prioridade é garantir qualquer informação. Estão bloqueando a gente. Granada chegando. Vamos lá, Bel. Vai na frente. Seguindo. Vamos lá. Continua seguindo. Você está quase lá. Trocando de lado. Vamos logo. Sims, Bel, esse é o prédio. Trocando de lado! Tenta como errar! Isso parece uma agulha no palheiro. Você ouviu? É com você, Bel. Abre a porta. Eglin, tá confirmado. Russos na área. Certeza? Bom, tô olhando para dois corpos que com certeza não são de vietnamitas. Bel, pega esse registro. Vamos ver com quem estavam falando. Missão cumprida. Tamo com a inteligência. Vamos sair daqui. Muito bom. Segura essa inteligência. A gente tá chegando. Tudo bem. Vamos botar a armada e pegar esse recurso de merda. Thank you.
A gente tá chegando, Ripcord. Preparar recurso pra transferência. Entendido, 9-1. A gente vai manter o reforço seguro o máximo possível. Ripcord, desligo. Badger 9-1 no ar. Tem vários VCs pelas montanhas. Sem civis aqui. Todos os alvos são válidos. Destrói eles, Pelos. Entendido, Ripcord. Você é o Edler? McVesog? Sim, sim. Só acelera logo essa porra. Sim, senhor. Pode deixar. Não me agradeça. Agradeça, Bel. Sou responsável por encontrar uma lista completa de inteligência russa. Vamos lá. Agora. Boa sorte, comandante. Uma bomba? Tá de brincadeira comigo, Edler? É uma medida de segurança. Só isso. Tamo tão desesperado assim? Ainda não.
Sérgio sabia. Sims! Bel, tudo bem? Tá tudo bem! Bel, usa a droga da torreta antes deles acabarem com a gente! Ah, filhos da puta! Precisando de suporte aéreo! Bel, vamos lá! Pega uma arma e mantém eles longe! Ainda com a gente? Você acha que podemos chamar isso de sucesso, Sims? Pelo menos a bomba não explodiu. Mais importante, temos informações sobre o Burschus. Falei que tinha trabalho a fazer. Ainda não acabou. Não tá nem perto. Sim. Como foi esse exercício de memória? Se a gente ouviu isso do Adler, tá funcionando. Bel lembrou da inteligência criptografada no Vietnã e já quase decodificou ela. Alguma coisa útil ali? Só uns nomes. Possíveis pistas. A Park está tentando descobrir o que é. A gente não tem muito tempo. A equipe já sabe sobre o acidente em Berlim? Não. Vai estar conectado a um desses nomes que Bel achou. Eles vão descobrir em breve. Você não vai deixar isso acontecer, Hudson. Não fala nada além do necessário. Isso nunca foi problema para mim. A gente acabou de analisar os nomes que Bel pegou em Da Nang. No final, tem um que se destaca. Anton Volkov. Ele é um traficante russo que trabalha em Berlim Oriental. A conexão dele com Perseus vem como uma surpresa. Tem ordens para matar ou capturar o Volkov. Se a gente não conseguir o Perseus, ainda dá para pegar o pessoal dele. Cortar os recursos, forçar ele a sair da toca. O Mason e o Woods ainda estão resolvendo as coisas em Kiev. O que significa que o Volkov é nosso. Se equipa e vamos nessa. O MI6 acompanha o Volkov há vários anos. É minha forte sugestão que a gente prossiga com a captura em vez do abate. Ele tem respostas para muitas perguntas. A sua preferência foi anotada. A gente para. Bom trabalho achando esse nome, Bel. A gente arquiva tudo. A CIA é que nem a minha ex-mulher. Não joga nada fora. Tá.
O negócio é saber o que está enterrado naquela pilha e achar o que você precisa quando precisar. Aí, melhor atender essa. Cheque sem fundo de novo. Cobrança? Eu vou atender aqui. Veio me entreter? Tá fazendo graça? A gente já não falou sobre isso? Olha, eu podia falar tanta coisa agora. Não. Esquece. Tudo bem. Porra. Tentei rastrear aquele desgraçado anos atrás, quando ele foi pra Itália pra uma conferência. Ele é mala. Se ver ele, fala que o Lawrence Sims mandou um oi. Só quando me disserem que não. Dessa vez, só vou administrar. Eu vou garantir que tenho o que preciso. Tipo, eu tenho uma lista de conexões maior que a Grande Muralha. Se o Edler quer, eu vou e pego. Sem exceções. Até mais. Então escuta, um ex-agente da CIA chamado Robert Aldrich se rebelou. Langley acha que esse idiota está com Perseus para montar uma rede de espionagem dentro dos Estados Unidos. A gente adquiriu um disquete criptografado de um dos agentes dele que acreditamos conter tudo o que a gente precisa sobre essa rede. Se tudo der certo. A gente sabe onde o Aldrich está e podemos ir lá agora mesmo. Mas se não der para acessar o disquete, a gente pega o Aldrich, mas deixa a rede intacta. Você pode encontrar inteligência que vai ajudar a acessar o disquete em missões. Então...